Olá, seja mais uma vez bem-vindo ao canal WS9 Wender Silva. Ai, cansado de tanto gravar vídeos. É cartão em pé que você queria? Eu chamaria de vertical. Mas você quer chamar de em pé? Eu quero cartão em pé. Tira uma foto minha com o celular em pé. Tira uma foto minha com o celular deitado. Então tá bom, vamos fazer a sua vontade, rapá. Mas está aí, galera. Os cartões na vertical. Tá aí, de repente te falta um desses cartões para sua coleção. E esse cartão aqui é show de bola. É o hino nacional, o hino não sei do que, de Ouro Preto. É? Da hora. Eu li a historinha atrás dele aí, alguma coisa aí do Ouro Preto. É o hino, é o hino, é o hino. É o hino, o hino do Ouro Preto. É isso, o hino do Ouro Preto. E aí tem bastante cartões aqui, ó, que contam umas histórias legais, mas só que não dá pra ficar lendo todos, é muito cartão que eu tenho, e não tem como ficar lendo e contando as histórias aqui pra vocês, senão a coisa fica preta, preta. Ó, esse cartão aqui, ó, faz coleção com esse outro cartão aqui, olha que bacana. Só que não tem coleções montadas, eu tenho muito cartão aqui que forma bastante coisas, mas... não tenho, olha só que legal. Então eu prefiro divulgar aqui para vocês, que de repente vocês têm. Olha, Wender, eu tenho 5, 10, 15 cartão, me faltava esse aí que você tem. Quanto você quer nele? Vamos negociar, vamos conversar, nós somos todos empreendedores. E aí, galera, a gente vai negociar o negócio, entendeu? A gente vai bater um papo 10, um papo reto, morô, mano? E aí, morô, mina? E aí a gente vai trocar ideia. Fala sério, pá. O negócio é grosso, pá. E aí tá. Gostou de algum? Te falta ele na coleção? Se falta pra você na coleção, coloca aí nos comentários, se inscreva no canal. Eu tô louco pra andar na BMW. E vocês não se inscrevem. Vocês assistem os vídeos e não se inscrevem. Que saco, gente. Que saco. Se inscreva no meu canal, faça alguma coisa, gente. Mexa-se, só se for com os olhos. Então tá bom, mexa-se alguma coisa, pá. E aí tá, galera. Homem, mulher, marido, esposa, filho, neta, bisneto, cãozinho, gatinho, todo mundo aí, ó. Olha só os cartões. Fica olhando, eu tô conversando besteira aqui, enchendo linguiça, falando asneira. Esse imbecil fica falando no vídeo o tempo inteiro. Eu tô aqui falando, distrair sua mente, distrair o seu olhar. E você fala, eu quero esse cartão! Eu quero esse! É esse! Eu tô aqui pra isso, pra distrair vocês e vocês acabar comprando o cartão errado e depois vai ter que comprar outro! Depois vai ter que comprar o certo! É isso aí, galera. Brincadeiras à parte, mas ó, se você precisa do cartão, entre em contato. Minha intenção é que nós voltamos às nossas eras de trocar cartões de colecionadores e fazer umas coisas bonitinhas, colocar no quadro, pendurar na parede, carregar no pescoço, carregar na carteira, carregar para tudo que é lado, mostrar ao brasileiro que nós somos da antiguidade, nós somos velhos, e daí? Abraço! Ah, ó, próximo vídeo aí já vai vir mais, com mais cartões aí, tá bom, galera? Assista o próximo vídeo aí, ó. Já já ele entra, já já. Se inscreva no canal para você receber a notificação. Já já. Tchau, tchau.